Olha o que o bruxismo faz. Essa paciente chegou com um desgaste incisal bem típico de quem aperta ou range os dentes. Com o tempo, o bruxismo vai deixando os dentes mais curtinhos, desgastados, retos, com aspecto de linha. E esse amarelamento mais intenso também dá uma impressão de um sorriso envelhecido, o que é completamente normal, porque a dentina que fica abaixo do esmalte escurece naturalmente ao longo do tempo. E muita gente acha que só o clareamento resolve, mas quando existe desgaste excessivo, alteração de forma e uma dentina muito escurecida, o efeito de um clareamento é mínimo. É preciso reconstruir o dente novamente. Por isso, o planejamento aqui foram lentes de porcelana para devolver o comprimento ideal, recriar um desenho natural e equilibrar a cor. E olha como o sorriso dela abre, como muda a expressão, como rejuvenesce o rosto. Mas o mais bonito não está só no antes e depois, está na autoestima. Hoje ela sorri com leveza, com segurança, com alegria. Se você sente que o tempo transformou o seu sorriso ou está vivendo algo parecido, sofrendo com dentes pequenos, clique aqui e fala com a nossa equipe. Eu sou a doutora Valderez Prado e eu quero te ajudar a viver com mais autoestima. Te espero na Love Odontologia aqui em Fortaleza.